trecho de um romance de Lord Byron. Figura-chave na elaboração da imagem moderna do poeta romântico, Lord George Gordon Byron, de 1788 a 1824, ou Lord Byron, como ficou conhecido, exerceu grande influência na literatura de seu tempo pela sua mescla de genialidade artística e rebelião às normas sociais do século XIX. Embora tenha abordado o tema do vampiro apenas de forma breve em seus trabalhos poéticos anteriores, Byron foi indiretamente responsável pela introdução do personagem na ficção inglesa. Concebido na mesma noite que outro marco da literatura gótica, Frankenstein, de 1818, de Mary Shelley, mas abandonado pelo poeta, Trechos de um Romance forneceu a estrutura narrativa para que seu médico e companheiro de viagem, John Polidori, escrevesse O Vampiro, de 1819. Ao publicar esse conto posteriormente, no mesmo ano do texto de Polidori, Byron pretendeu desmentir as afirmações que o colocavam como autor por trás de O Vampiro. Agora, vamos para a leitura do conto. Trecho de um Romance, de Lord Byron, retirado do livro Contos Clássicos de Vampiro. Tradução, Marta Chiarelli. Narração, Marcelo Fávaro. 17 de junho de 1816. No ano de 1700 e alguma coisa, decidi, depois de algum tempo, visitar países até então pouco frequentados por viajantes, e parti acompanhado de um amigo a quem chamarei de Augustus Darvel. Era alguns anos mais velho que eu e homem de fortuna vultosa e família tradicional. Vantagens que ele não subestimava nem valorizava, graças à sua grande sagacidade. Algumas circunstâncias peculiares e inerentes à sua história pessoal tornaram-no, para mim, objeto de atenção, interesse e até respeito, que nem mesmo a descrição de seu comportamento nem as indicações ocasionais de certa inquietude, que às vezes quase chegava à alienação, poderiam extinguir. Eu era jovem e, desde cedo, havia me lançado na vida, mas a intimidade entre Darvel e eu era recente. Tínhamos estudado nas mesmas escolas e na mesma universidade, mas seu progresso nessas instituições tinha-me precedido e ele iniciara-se de maneira intensa no que se denomina mundo, ao passo que eu ainda estava no noviciado. Durante esse tempo, ouvi falar tanto de seu passado quanto de sua vida presente, e embora houvesse nesses relatos várias contradições irreconciliáveis, pude deduzir que se tratava de um ser incomum. Alguém que, por mais que se esforçasse para não ser notado, ainda assim era notável. Por conseguinte, havia travado conhecimento com ele e me esforçado para conquistar sua amizade. Mas isso parecia inalcançável. Das amizades que ele tivera, algumas pareciam ter se dissipado e outras esfriado. Seus sentimentos eram profundos, o que pude observar em diversas situações, pois embora conseguisse controlá-los, não podia de todo disfarçá-los. Entretanto, tinha o poder de dar a uma paixão ou a qualquer outra coisa a aparência de outrora, e, desse modo, era difícil definir a natureza do que se passava no seu íntimo. E suas expressões faciais variavam com tal rapidez, embora sutilmente, que era inútil investigar-lhes os motivos.
Era evidente que alguma inquietação incurável o dominava, mas eu não podia descobrir se tal inquietação resultava de ambição, amor, remorso, tristeza, de um só desses sentimentos ou de todos, ou simplesmente de um temperamento mórbido, doentio. Determinadas circunstâncias poderiam justificar a relevância de cada um desses motivos, porém, como disse antes, eram tão contraditórios e questionáveis que nenhum deles poderia ser considerado definitivo. Supõe-se, geralmente, que onde há mistério, existe também maldade. Não sei se isso é possível, mas nele de certo havia o primeiro fator. Embora eu não pudesse determinar a extensão do outro, e eu relutava, no que a ele se referia, a acreditar na sua existência. Minhas investidas eram recebidas com bastante frieza, mas eu era jovem, não me deixava desanimar facilmente e conseguia obter, até de certo modo, aquela comunicação trivial e cotidiana, criada e reforçada pela similaridade de interesses e frequência de entornos, que se chama intimidade, ou amizade, conforme as ideias daquele que emprega tais palavras. Darvel tinha viajado bastante, e a ele solicitei informações a respeito do itinerário de minha viagem. No íntimo, era meu desejo que ele fosse persuadido a acompanhar-me. Era também uma esperança, fundamentada na inquietação sombria que eu observava nele, e a qual o entusiasmo que ele parecia sentir em relação a tais assuntos, e a aparente indiferença a tudo que o cercava, proporcionavam força renovada. Esse desejo de início insinuei e em seguida expressei. A sua resposta, embora eu tenha em parte antecipado, proporcionou-me todo o prazer da surpresa. Ele consentiu. E após os devidos preparativos, começamos a nossa jornada. Depois de viajarmos por vários países do sul da Europa, nossa atenção voltou-se ao Oriente, de acordo com o nosso destino original, e foi durante o percurso por essas regiões que ocorreu o incidente em torno do qual gira o que tenho a relatar. A complexão de Darvel, que dada a sua aparência deve ter sido na juventude mais robusta do que o normal, decaía com o passar do tempo, sem a intervenção de qualquer doença aparente. Ele não tinha tosse nem tuberculose. Ainda assim, a cada dia debilitava-se mais. Seus hábitos eram moderados e ele não admitia estar cansado, nem isso se queixava. Tornava-se cada vez mais calado e insone, e afinal ficou tão abatido que a minha preocupação aumentou em proporção ao perigo que eu julgava afetá-lo. Ao chegarmos em Hermina, tínhamos nos proposto a excursionar pelas ruínas de Éfeso e Sardes, do que tentei dissuadi-lo devido à sua indisposição, mas foi inútil. Parecia haver uma opressão em sua mente e uma solenidade em seus modos que não correspondiam ao seu anseio de prosseguir no que eu considerava uma simples viagem de lazer, anseio esse pouco recomendável a uma pessoa adoentada. Mas não contrariei mais e em poucos dias partimos juntos, acompanhados somente por um homem encarregado de cuidar dos cavalos e apenas um guarda-costas. Tínhamos percorrido a metade do caminho que conduz às ruínas de Éfeso, deixando para trás as cercanias mais férteis de Esmirna, e estávamos entrando naquela região agreste desabitada, além dos pântanos e desfiladeiros onde ainda se vêem algumas choupanas acima das colunas destroçadas de Diana. As paredes destelhadas do cristianismo banido e ainda mais recente total desolação das mesquitas abandonadas.
quando a enfermidade súbita e vertiginosa de meu companheiro obrigou-nos a parar num cemitério turco, onde lápides com entalhes de turbantes eram o único sinal de que a vida humana estivera presente naquele local ermo. Algumas horas tinham se passado desde que a única hospedaria para a caravana ficara para trás, e não se via nem se esperava qualquer vestígio de povoado ou de casebre, e aquela cidade dos mortos parecia o único refúgio para o meu infeliz amigo, que seria provavelmente o último de seus habitantes. Naquela situação, olhei em volta procurando um lugar mais conveniente para ele repousar. Ao contrário do aspecto habitual dos cemitérios maometanos, viam-se poucos cipestres. Espalhados pela superfície, as lápides, em sua maioria, estavam tombadas e desgastadas pelo tempo. Sobre uma das lápides em melhor estado e sob uma das árvores mais frondosas, Darvel reclinou-se com grande dificuldade e pediu água. Eu tinha dúvida se isso seria possível. Mesmo assim, apesar do desânimo, prontifiquei a buscá-la. Mas ele desejou que eu ficasse, e virando-se para Suleiman, o nosso guarda-costa, que ao nosso lado fumava com absoluta tranquilidade, disse: Suleiman, Verdana Sul, traga um pouco d'água. E passou a descrever detalhadamente o local onde poderia se encontrar água numa pequena nascente usada pelos camelos a algumas centenas de metros à direita. O guarda-costas obedeceu. Perguntei a Darvel: como você sabia disso? Ele respondeu: de acordo com a nossa posição, você deve perceber que esse lugar foi habitado. E isso não seria possível se não houvessem fontes. Também já estive aqui antes. Você já esteve aqui antes? E como é que nunca me contou? E o que você estaria fazendo num lugar onde ninguém permanece um minuto além do necessário? A essa pergunta não obtive resposta. Nesse interim, Suleiman voltou trazendo água, tendo deixado na fonte os cavalos e o nativo encarregado de cuidar dos animais. Ao saciar a sede, Darvel pareceu reanimar-se por um momento, e alimentei a esperança de que ele pudesse prosseguir, ou ao menos retornar, e o incentivei a fazê-lo. Estava quieto e parecia reunir forças para falar. E começou: chega ao final a minha jornada e a minha vida. Vim aqui para morrer, mas tenho um pedido, uma ordem, pois essas devem ser as minhas últimas palavras. Você vai me atender? Oh, certamente, mas eu tenho esperanças. Não tenho esperanças, nem desejos, além do seguinte: que a minha morte seja ignorada por todos os seres humanos. É, eu espero que não haja oportunidade para tal medida. Você vai se recuperar e... Quieto! Assim deve ser. Prometa. Tá, prometo. Jure por tudo que... E nesse momento ele ditou um juramento solene. Não há razão para isso. Atenderei ao seu pedido. E duvidar de mim é... Não posso evitar. Precisa jurar. Pronunciei o juramento, que pareceu confortá-lo. Retirou do dedo um anel de carimbo e apresentou-o a mim. E continuou: no nono dia do mês, precisamente ao meio-dia. É o mês que escolher, mas precisa ser esse dia. Você deve atirar esse anel nas águas salgadas que lançam na Baía de Eleusis. No dia seguinte, à mesma hora, deve se dirigir às ruínas do templo de Ceres e esperar por uma hora. Por quê? Você verá. O nono dia do mês, é isso? O nono.
quando eu lhe disse que aquele era o nono dia do mês, sua fisionomia se alterou e ele fez uma pausa. Enquanto estava sentado, a cada vez mais muito enfraquecido, uma cegonha trazendo uma cobra no bico pousou numa lápide próxima a nós e, sem devorar a presa, parecia olhar-nos fixamente. Não sei o que me impediu a afugentá-la, mas a tentativa foi inútil. Ela então circulou o ar e voltou ao mesmo lugar. Darvel apontou para a ave, sorriu e falou, não sei se para si ou para mim, mas as palavras foram apenas: está bem. O que está bem? O que quer dizer? Não importa. Você deve me enterrar aqui esta noite, exatamente onde aquela ave está pousada. Você já sabe quais são as outras ordens. Continuou então a me passar diversas instruções de como sua morte deveria ser mantida em segredo. Ao terminar, perguntou: está vendo aquela ave? Sim, de certo. E a serpente que retorce no seu bico? Sem dúvida. Não há nada de extraordinário nisso. É só a presa. Mas é estranho que não a devore. Sorriu de modo assustador e disse quase sem forças: ainda não é a hora. Quando ele disse isso, a cegonha voou. Por um momento, meu olhar a seguiu. Nem se chegaria a contar até 10. Senti o peso de Darvel, por assim dizer, aumentar no meu ombro. E voltando-me para ver o seu rosto, percebi que estava morto. Fiquei perplexo diante da certeza súbita e irrevocável. Em poucos minutos, seu semblante enegreceu. Eu poderia ter atribuído a mudança tão rápida à ação do veneno, caso não estivesse ciente de que ele não tivera a oportunidade de ingeri-lo. O dia chegava ao fim. O corpo alterava-se rapidamente e nada restava a não ser atender os seus pedidos. Com a ajuda do Yatagã de Suleiman e do meu próprio sabre, abrimos uma cova rasa no local indicado por Darvel. Por ter recebido antes algum ocupante maometano, a terra cedeu com facilidade. Cavamos o mais fundo possível, segundo nos permitiu o tempo. E depois de atirar a terra seca sobre o que restava do ser especial que acabava de partir, cortamos alguns torrões de grama no solo menos árido ao redor e os deixamos sobre a sepultura. Em meio ao meu assombro e pesar, não derramei sequer uma lágrima.